estamos juntos mais uma vez e começamos agora mais uma edição do programa Viver Bem Unimed Campus. Como sempre, trazemos temas importantes ligados à saúde, cuidado e à prevenção. Hoje, vamos falar sobre febre amarela. Segundo o boletim epidemiológico do Ministério da Saúde, os números de casos confirmados de febre amarela no Brasil estão chegando a 1.257 casos. Os dados se referem ao período de 1º de julho de 2017 e 2 de maio deste ano. 394 infectados morreram nesse período. De julho de 2016 até 6 de março de 2017, eram 597 casos. Com isso, o Ministério da Saúde informa ainda que outras 1.499 notificações estão sendo investigadas e podem ser confirmadas ou descartadas nos próximos boletins. Essas e outras informações no programa Viver Bem, que está começando. Além do nosso consultor de saúde, Dr. Paulo Irano, estamos recebendo hoje o diretor de controle da Unimed Campus, o médico infectologista Telmo Garcia. É um prazer tê-los aqui conosco para esse programa Viver Bem. E especialistas estão preocupados com o avanço, né, da doença e a possibilidade da expansão da febre amarela para a área urbana. Essa preocupação, ela é fundamentada? É fundamentada. Essa é a grande preocupação sempre, né? Dessas doenças atingirem a área urbana, porque é uma doença eminentemente endêmica da área, né, das florestas, das matas, e quando ela vem para a área urbana é que causa o perigo, ou então que as pessoas se dirijam às matas e fiquem vulneráveis. E para isso que a gente convidou quem entende muito bem desse assunto, que é o Dr. Telmo, que pode dar para a gente, né, as dicas e o que fazer, como se prevenir, né? Então é isso, Dr. Telmo. A gente queria saber aí sobre a febre amarela. Primeiro, sobre a doença. O que é essa doença, né? Como que ela é? E essa questão da transmissão, o que tem a ver o macaco, o que tem a ver o mosquito, como que ela transmite, como que a gente pode correr esse risco em adquirir a febre amarela? Bom, muito obrigado pelo convite. Na verdade, a febre amarela, ela está sendo alardeada há muito tempo como possibilidade de disseminação no Brasil. E isso em vista porque, se nós juntarmos o número de casos que tem todo ano no Brasil, os casos esse ano superaram em todos os anos até a década de 80. Então, um número de casos expressivo e é incompatível com a apresentação anual que dá, um número médio de apresentação. Isso, na verdade, culmina com um desmatamento, com a invasão do humano na área onde reside o mosquito. Então, realmente, existe um despreparo, uma falta de condicionamento para poder combater a doença, que não é só através de vacina, é através também do combate ao vetor, de orientação das pessoas que estão próximas às matas, e houve um descontrole disso ao longo dos anos, e isso já estava sendo realmente esperado há muito tempo, que isso realmente ocorresse. E, na verdade, é uma doença que é transmitida por mosquitos. Os mosquitos normalmente da área silvestre, não é da área urbana, mas o que preocupa é porque o agente causador da febre amarela, ele pode em algum momento ser transmitido pelo mosquito transmissor da dengue, né? Então, que são do grupo Aedes. E isso é uma coisa para a gente muito preocupante, porque na verdade o número de mosquitos que tem ao nosso redor é intenso, né? Ele já urbanizou, é um mosquito que está habituado ao nosso dia a dia, é de difícil combate, e a febre amarela invadindo, sendo transmitida por esses mosquitos, ela urbanizaria, ela viria para o nosso meio, e também preocupa a gente porque é uma doença que chega nos períodos de epidemia até uma mortalidade ao redor de 30 a 40%. Então é uma mortalidade alta, não tem tratamento, mas existe a vacinação. Por outro lado, a vacina é extremamente eficaz, ela deve ser de alguma forma disseminada no nosso meio, ela tem risco, sim, de causar alguns problemas, mas na verdade ela tem que ser usada nesse momento, que é a principal forma de controle da doença. Agora, essa preocupação com relação à febre amarela e esses números que a gente já abordou aqui no programa Viver Bem, será que esse conjunto, né, de situações
está conseguindo sensibilizar mais a população para se prevenir, ou seja, para se vacinar, já que a vacina é tão eficaz? Houve uma preocupação inicial, quando começaram a surgir o número de casos, e houve muita notícia em jornal e televisão, e isso fez com que a população procurasse realmente os postos de vacinação. Só que atualmente a própria Sociedade Brasileira de Pediatria, Sociedade Brasileira de Imunizações, Sociedade Brasileira de Infectologia e o Ministério da Saúde estão liberando cartilhas e recomendações, porque o número de pessoas vacinadas está muito aquém do que se esperava para poder conter a doença. Em alguns estados, esse percentual varia de 55% a 65%. Que é uma expectativa baixa diante dos locais que estão tendo epidemia, né? ou endemias. Ou e a expectativa de casos assim. Era ficar em torno de 90%. Sim, toda campanha vacinal, ela se espera que ela atinja acima de 90% da população-alvo. E é considerada uma boa política de vacinação. O que acontece é que existe nesse inteirinho entre a gente descobrir o número de casos elevados no Brasil, a recomendação da vacinação, houve também muito alarde, né, nas redes sociais com relação ao risco da vacina, né, a questão do macaco, que é muito bem lembrado por Paulo Irano aqui. Na verdade, o macaco ele não transmite a doença. Né? Na verdade, quem transmite a doença é o mosquito que pica o macaco e pica o ser humano. Então, se você for ao local onde o macaco vive, o risco existe porque pode picar o macaco, mas o macaco em si não transmite a doença. Ela é transmitida por vetores. Então o risco disso acontecer é zero. Só que muita gente mata o macaco achando que o macaco vai transmitir a doença ou vai perpetuar a transmissão da doença. Isso não existe. O macaco, inclusive, é o contrário. O macaco ele serve de sinal para a vigilância epidemiológica ter um aviso, na verdade, de que está acontecendo uma possibilidade de febre amarela e o avanço dela. O tamanho da proporção dessa doença e a chegada dela na zona urbana. O problema é que o número de doenças silvestres da febre amarela, todo ano tem, é uma doença que de difícil combate na selva, porque o mosquito, né, é difícil combate dentro da zona rural, e você não consegue controlar muito bem ele dentro da zona rural. Mas na zona urbana, exige a vacina e o combate aos vetores. O fato é que a gente ainda não tem nenhum caso de transmissão urbana, quer dizer, a transmissão do vírus da febre amarela não ocorreu na zona urbana nem pelos mosquitos que são presentes no nosso dia a dia. Normalmente a pessoa invade a área do mosquito e aí ela é picada e manifesta a doença. Preocupa por esses dois sentidos, pela chance de transmissão pelo mosquito causador da dengue, que é, e do Aedes aegypti e o Aedes albopictus, que é da mesma família. Todos eles têm possibilidade de transmitir, e a mortalidade, que chega a 40% dos casos nos casos de epidemia, que é um número alto, de uma doença que não tem tratamento. Então, se a doença não tem tratamento, mas tem vacina, a política de vacina tem que sobrepor qualquer tipo de intenção e a forma de combater a doença. É esclarecimento e a vacina. Outra coisa que preocupa também é porque ela tem as manifestações clínicas muito parecidas com a dengue. A dengue já é uma doença habitual no nosso meio. Então o fato dela, se ela não manifestar com a questão do indivíduo ficar todo amarelo, com a pele amarelada, com a urina amarelada, não, as pessoas vão demorar a pensar na possibilidade da febre amarela porque ela confunde com outras doenças virais. Então é uma doença que a gente tem que estar atento, tem que estar pensando na possibilidade, e a forma de combater ela, não, a que a gente tem atualmente e que funciona muito, é a vacinação. Considerar aí alguns pontos que eu vejo como muito importantes das suas colocações. Primeiro, é uma doença silvestre. Nós não temos ainda a transmissão urbana dentro das cidades. Então, são aquelas pessoas que adentram a floresta e são picadas pelo mosquito, onde normalmente existe esse vírus. É um vírus que fica no seu hospedeiro, vamos dizer assim, não é? Nas florestas, nos macacos. Aí vai o mosquitinho lá, picou. O risco maior que a gente tem, que eu vejo, é quando esta pessoa que está doente seja então picada pelo Aedes aegypti, que é o mesmo da dengue, da zika, da chikungunya, e que acaba transmitindo essa doença, e aí a gente pode acabar evoluindo. Por isso é que a recomendação da vacinação é feita onde já se identificou o foco,
prevalência maior, né, uma predominância da doença ali, e que há esse bloqueio daí. Por isso que, né, a vacinação ela é direcionada para esses lugares. Então, acho que isso é muito importante. E um fato outro que eu vejo muito importante é a questão do meio ambiente. A invasão do homem, mais uma vez, invadindo as áreas de florestas, para que então você quebre essa cadeia de equilíbrio e acaba então transmitindo e proliferando uma doença. Eu acho que esses dois pontos são importantes e a gente devia também reforçar, eu acho, mais um ponto, doutor Telmo. Nós já tratamos de alguns outros momentos e vamos em outros momentos tratar novamente, eu tenho absoluta certeza disso, pela incidência, que é a questão de uma comparação. A gente afirmou aqui que a vacina, vamos falar da vacina especificamente, que é o único meio efetivo de você evitar a transmissão dessa doença. A vacina da gripe, a gente comentou que ela não coloca em risco em nada em termos de simular uma doença. Enquanto que a febre amarela já é uma vacina diferente, em que ela sim pode evoluir de uma forma que cause uma doença, logicamente menos grave, mas pode acontecer. Não é isso? Por que isso? Por que que uma vacina ela não tem risco algum e a outra tem um risco que seja pequeno? Na verdade, as duas vacinas são a forma de combater a doença, tanto na gripe quanto na febre amarela. A vacina da febre amarela, na verdade, ela tem um composto, a formação dela é por vírus vivo atenuado. Então, em alguns pacientes, ela pode manifestar o quadro clínico. E aí, na verdade, colocar o paciente em risco. Só que essa proporção, que é uma proporção que muito se fala, na verdade, ela tem uma proporção de, ou seja, de cada 1.000 pessoas, 3 a 5 pessoas vão ter alguma manifestação, que isso aqui é importante, que normalmente ela acontece nos primeiros 2 dias após a vacina, que é um dor no local da vacinação, febre, dor no corpo. Dor de cabeça, são sintomas inespecíficos que, na verdade, são comuns em várias vacinas, não são reações vacinais imediatas, mas o que a gente fala muito e que todo mundo tem medo é que, na verdade, ela pode ter um componente de complicação encefálico, neurológico, que aí é e uma complicação da forma, uma forma clínica da doença, uma febre amarela causada pela vacina. Só que isso varia de 1 a 2 casos por 1 milhão de vacinados. Então, um número muito pequeno diante do benefício que ela traz. Então, na verdade, quando você tem o risco de pegar a doença, o risco de adquirir a doença, e onde 30, 40% das pessoas, ou seja, de cada 100 pessoas que vão ser infectadas, 30, 40 vão morrer, independente do que você fizer em termos de tratamento, vale a pena vacinar. Então, a gente tem que analisar, lógico que a maioria da população que está exposta tem que vacinar, então o risco, o uso da vacina é extremamente bem conduzido, o risco de complicação é mínimo. Então a gente tem que vacinar. Uma outra coisa que existe uma dúvida muito grande é que o Ministério agora definiu que vai ter uma vacinação fracionada, né? 1 para 10, ou seja, vai dividir a vacina em 10 partes iguais e aplicar na população em geral. Isso tem um valor do ponto de vista de contenção da doença. Se você vacina o maior número de pessoas, mesmo com uma dose menor, isso já está provado cientificamente que funciona, protege e evita a disseminação da doença, que é uma doença silvestre. Então evita com que ela adentre o meio urbano e faz ela realmente ser contida nesse ambiente rural, nesse ambiente silvestre. Então é uma vacina relativamente segura, a vacina da gripe é mais segura porque a complicação dela é menor. Mas a vacina da febre amarela, bem conduzida, bem indicada, ela vai ter seu benefício e o risco muito baixo. A gente vai para um breve intervalo e volta já já, em apenas 1 minuto, com o programa Viver Bem, hoje abordando a febre amarela. Mas tem nossa dica de alimentação saudável. Hoje a receita é barra de cereal caseira. Já já. Automedicação? Não. Médicos estudam muito para entender o seu corpo. É perigoso não seguir a risca que eles recomendam. E desnecessário se irritar quando eles não prescrevem remédio algum. Confie no seu médico. Ele sabe o que é melhor para você. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed.
Já estamos de volta com o programa Viver Bem, foi bem rapidinho mesmo, e a gente continua falando sobre febre amarela. Doutor Telmo, a febre amarela ela está presente, mais presente em alguns estados, São Paulo, Minas, mas houve um aumento de casos aqui no Espírito Santo, e o Espírito Santo é muito próximo, né, do município de Campos dos Goytacazes, até próximo a outros municípios aqui da região, e há uma preocupação com relação à área de mata, né, do Espírito Santo. Geograficamente, isso traz um risco maior, principalmente para essas comunidades próximas? Certamente o fato da gente estar próximo à área onde tem caso expõe a gente mais do que a população em geral. E a forma de conter isso é através da identificação de precoce de casos e a vacinação da população que está exposta. Inicialmente, o Ministério da Saúde tentou fazer forma de trabalho com a vacina, de tentar fazer o bloqueio da disseminação. Só que tomou uma proporção dentro do Brasil, que o número de casos foi absurdamente aumentando, né? Então a gente hoje tem um número de casos, talvez seja o maior número de casos desde 1980, né? Está se fechando esses números, porque muitos casos são suspeitos, então é uma coisa que merece um estudo para realmente ter confirmação. Mas quando você tem uma proximidade desse caso, a forma de fazer é bloqueio de vacinação em massa dessa população. E aderência à vacinação realmente faz com que a gente fique vulnerável, né? Então a gente acaba tendo risco maior, não só por falta de adesão das pessoas procurarem a vacina, como realmente o conhecimento, o envolvimento da população. Você não pode obrigar as pessoas a serem vacinadas. Mas a vacina é a forma de evitar que a doença se dissemine. Uma doença com mortalidade alta, onde você não tem tratamento, e a gente está exposto, mesmo que você vacine a pessoa não está do seu lado, acabe não se vacinando, você expõe a população. Então a conscientização das pessoas, a adesão ao programa vacinal do Ministério da Saúde e realmente a busca, a vigilância epidemiológica do número de casos ou dos casos que podem ser possivelmente afetar a população na zona urbana é a forma de combater a doença. Agora, tomando a vacina, tem algum sintoma específico que pode chamar a atenção? Né? As pessoas podem ter algum tipo de precaução, devem procurar um médico se aparecer um sintoma mais forte? Os sintomas da febre amarela são sintomas muito parecidos com a da dengue, né? Na verdade, também é uma virose, né? Uma arbovirose transmitida no nível silvestre. Elas têm uma característica parecida, que normalmente dá febre, dor de cabeça, mal-estar, dor no corpo, náusea. E o que chama atenção é que esses sintomas são mais duradouros, a febre normalmente é mais alta e ela vem acompanhada de calafrio. E alguns casos de dengue dão isso, alguns quadros de outras viroses dão isso, mas o que chama atenção é que esse paciente começa a ficar com uma coloração amarelada da pele, uma urina um pouco mais escura. Isso tem que tentar a possibilidade de ser febre amarela e tentar fazer as medidas mais rápidas possível, porque, na verdade, a doença, quando você age precocemente, a chance de reverter é muito maior. Daí a importância desta atenção, deste conhecimento e da prevenção. Então, sempre que tiver, né, doutor Telmo, acho que isso é bom enfatizar isso, com esse quadro de uma virose, de um quadro infeccioso, né, febre, dor de cabeça, dor no corpo, mal-estar, e essa característica, que é a característica que determina o alerta para que seja febre amarela, é o amarelidão do rosto, das mucosas, né? A pessoa fica como se estivesse com hepatite. Isso. Né? Que é o mais Isso. comum que a população conhece, sabe, identificar, que é aquele quadro de icterícia, do amarelão do corpo. E, além disso, alguns fenômenos hemorrágicos. Quando a gente fala nisso, é sempre bom, e aí eu acho que este programa tem esta missão, esta função importante, é de alertar as coisas para a nossa população em geral. Então, todas essas viroses, né, doutor Telmo, que podem cursar com alterações de coagulação, a própria dengue, né, principalmente a febre amarela, que complica muito com fenômenos hemorrágicos, é a questão do uso dos remédios. Então, está com a dor de cabeça, está com febre, as pessoas vão buscar algo que diminua isso. E tem substâncias que são proibidas. Podia tocar nisso, doutor Telmo, acho que é importante para a população para tomar cuidado. Nesses momentos, não usar determinados medicamentos, doutor Telmo vai esclarecer isso. Na verdade, alguns medicamentos têm alguns efeitos colaterais que podem tá
fazer com que, com que a evolução dessas doenças possa ser uma, de maneira mais desfavorável. Ou seja, pacientes que têm problemas de plaqueta, têm fenômenos hemorrágicos causados na febre amarela, o uso de medicações tipo ácido acetilsalicílico ou medicações que podem agredir o fígado, pode fazer com que esses sintomas e sinais e a própria evolução da doença seja pior do que seria sem o uso da medicação. A gente está reforçando aqui, né, para o nosso telespectador, para o nosso internauta que está acompanhando o programa, para que ele se vacine. A vacinação é gratuita e boa parte da população não tem qualquer condição que a impeça de se vacinar. Mas existe alguma parcela que não pode se vacinar? Na verdade, são raríssimos os casos que não podem ser realmente vacinados. Na grande maioria das vezes, você tenta evitar a vacina em pessoas idosas, acima de 60 anos, mas com complicações, com doenças que podem fazer com que esse sistema imunológico esteja afetado, e aí a complicação da vacina pode ocorrer. Mas são raríssimos casos. Crianças entre 9 meses e 2 anos, acima de 60 anos, pacientes que estão em uso de tratamento oncológico, né, fazendo tratamento de câncer, quimioterapia, radioterapia, pacientes que estão usando imunobiológico para artrite reumatoide, lúpus, são doenças que podem fazer com que o sistema imunológico desses pacientes fique vulnerável, e quando você usa a vacina o risco de complicação aumenta. Mas a grande maioria dos casos, por exemplo, pacientes HIV, são soropositivos, mas uma doença controlada, todos têm que vacinar. Pacientes que têm acima de 60 anos e são saudáveis, principalmente se vão para a área endêmica, têm que ser vacinados, porque o risco de pegar a doença e evoluir de forma desfavorável é muito maior do que o risco da vacinação. Então, a melhor forma de analisar isso é caso a caso, individualizar a discussão e vacinar a maioria das pessoas que está na faixa etária entre 2 anos e 60 anos, que está livre para ser vacinado. Bom, como o nosso programa sempre prega pela prevenção, pelo bem-estar, né, nós estamos falando aqui de febre amarela, mas voltado para alertar a população e também para que ela siga o caminho da prevenção, para que ela, né, viva bem, ela tenha a qualidade de vida. Então, deixaria esse espaço que a gente está encerrando a participação aí, para que os doutores dessem um recado aí positivo, né, para quem está acompanhando o programa. O melhor remédio é a prevenção. Então temos que prevenir como? Vacinando. E evitando também, ao máximo, quando houver um foco endêmico ali, aparecer a doença em algum local, evite de ir àquela floresta ou naquele ponto em que a gente sabe que está tendo uma incidência. Quando tiver que ir para uma cidade ou tiver que ir para um local onde a gente sabidamente tem certeza que está havendo ali um surto, nós devemos só ir a este local após a vacinação. E lembrar, a vacina não tem efeito no mesmo dia. Ela vai demorar aí 10 dias a 14 dias para poder desenvolver a imunidade e proteger a pessoa. Então acho que essa é a grande dica. Vacinação e sempre evitar ir ao local onde está havendo aquela incidência da doença naquele momento. Acho que esse é o grande recado, mas vamos ouvir aqui o Dr. Telmo. Na verdade, só complementando o que o Paulerano falou, na verdade, a gente tem que ter uma melhor forma de conter qualquer doença é através do conhecimento sobre essa doença. E a gente, uma coisa que vale a pena tocar aqui no assunto, é que a gente muitas vezes tenta muito mais desfazer um raciocínio inadequado por causa da comoção, né? Normalmente as doenças infecciosas, elas são doenças que causam muito impacto na mídia, e as pessoas tentaram procurar informação em sites confiáveis, com médicos, com pessoas que podem dar informação correta, porque a desinformação é igual ou pior a informação inadequada. A gente vê agora, recentemente, em relação à gripe, notícias de gripes com alta mortalidade, que não é verdade, da mesma forma a febre amarela. Quer dizer, houve tanto alarde em cima da febre amarela que se deixou de fazer o que é mais viável para ela, que é a vacinação. E a melhor forma de conduzir a saúde é prevenindo, não é tratando. Eu só queria reforçar, doutor Telmo, uma vez falando isso, lembrar, né, que hoje a mídia, a internet, as informações, elas estão muito distorcidas. Cada um fala o que quer, aquilo que nem imagina. Isso tem feito um mal para a população
extremo, porque plantam notícias falsas, ideias malucas, que acabam interferindo, né, no benefício dessas boas informações. Então a internet, principalmente, toda hora a gente vê, né, falando que vacina dá isso, vacina dá autismo, vacina dá Alzheimer, vacina dá... E não é nada disso. Então procure sempre um profissional qualificado para pegar a orientação certa e siga o que é certo e não as historinhas da internet. Bom, aproveitar que o Dr. Telmo está aqui conosco, o Dr. Paulo Irano, já deixar o convite para ele participar conosco no próximo programa, falando sobre gripe, já que ele citou a grande preocupação e nós estamos, né, na chegada, né, do inverno e com a possibilidade de uma incidência maior, né, da gripe. A gente agradece a participação de vocês aqui hoje e antes da gente encerrar o programa... Nada melhor do que aquela receita maravilhosa, saudável, o nosso quadro Coma Bem e Viva Melhor. Hoje é a receita da barrinha de cereal. Hoje a gente fica no trabalho, vai pro estudo, não tem tempo, e a barrinha de cereal caseira, alimentação saudável, né, que vai alimentar você durante um período de forma boa, com qualidade. Confira. Olá pessoal, eu sou a nutricionista Rayara Morisson e hoje você vai aprender do nosso quadro de receitas saudáveis, uma barrinha de cereais caseira. Mais uma vez eu volto a falar sobre alimentos que parecem ser saudáveis e na verdade não são. A barrinha de cereais tem a proposta de fazer uma mistura entre cereais, sementes, frutas e oleaginosas e com isso acaba sendo muito consumida por pessoas que querem uma vida mais saudável e também são em algum regime para emagrecimento. Acontece que se a gente olhar direito no rótulo das barrinhas, a gente vai perceber que em muitas marcas não existe quantidades significativas de fibras e ainda contém um acréscimo de grandes quantidades de açúcar, de gordura, muitas vezes de gordura trans, que é a mais perigosa e que a gente deve evitar ao máximo, e também, como se trata de um produto industrializado, contém corantes, conservantes, que a longo prazo podem causar prejuízos à nossa saúde. Então nessa receita você vai aprender a fazer uma barrinha que fica igual a que você encontra no supermercado, porém muito mais saudável. E apesar de ter adição de açúcar e de gordura, são fontes mais saudáveis que não vão ser prejudiciais à sua saúde. Então você vai precisar de 5 colheres de sopa de aveia em flocos, 2 colheres de sopa de linhaça, pode ser a marrom ou a dourada, nesse caso a gente está utilizando a marrom, 2 colheres de sopa de amendoim, 5 castanhas do Pará picadas, 3 colheres de sopa de passas, 7 damascos picados, 1 colher de sopa de mel, 1 colher de sopa de açúcar mascavo e 1 colher de sopa de óleo de coco. O modo de preparo é muito simples, nós só vamos precisar misturar todos os ingredientes e levar ao fogo para aquecer. Bom, agora é só a gente levar essa panela com todos os ingredientes ao fogo. Em fogo baixo, nós vamos deixar a barrinha permanecer até que o óleo de coco derreta e o açúcar se dissolva e a gente consiga uma consistência cremosa. Bom, o óleo de coco já derreteu, o açúcar já se dissolveu, então ela já está no ponto certo para a gente tirar do fogo e levar à forma. A nossa barrinha já está enformada e existem duas formas ela conseguir o ponto de corte. Ela pode ficar descansando por cerca de 20 a 30 minutos em temperatura ambiente. Se ainda assim ela ficar muito cremosa ou sensível ao corte, despedaçando, a gente pode levar ao freezer ou à geladeira por cerca de 15 minutos. E aí sim a gente consegue o ponto de corte. É
Essa é a nossa barrinha pronta. Ela rende no total 12 porções e tem validade de 7 dias. Se você quiser levar para o trabalho ou ter como opção de lanche na sua bolsa, você pode embalar com papel celofane. Acompanhe o nosso próximo programa, mais uma receita saudável e saborosa. Até lá! Chegamos ao final de mais um programa Viver Bem Unimed Campus. Na próxima semana, a gente tem encontro marcado. Até lá!